Espera aí que vai sair o carro aqui. Sai de trás do teu pai, ele é louco. Anda, vem até aqui. Espera que tá saindo o carro ali. E aí, gatinha? Posso perguntar seu nome? Não. Não, gatinha, sem... Deixa ele ir e depois tu vai. Gatinha, tô com fome. Eu também. Opa, cara, você viu que eu tava dançando ali? Eu vi teu pai te matando, isso que eu vi. Não, tá, matou depois primeiro. Vai, então a dança não vi.